네가 멋있어, 누구야? 내게 좀 하신다. 여섯 배. 손탈 알아, 스트레스!
Kevlar! Bigun bitin doharadı. Parça la! Yago! Zateki! En dağda! We don't know! Zipsikrek bir! Yardım samarayla hala! İtma! Kim? Yagyum Harsinta, ha? Medei, Yagyum Harsinta. Degim harbu. Você vai ficar bem. Achei que ia morrer aqui. Vá, cuide-se. Se ele estivesse vivo pra mim. Sen ne gibi mutlusun? Sen ne gibi mutlusun?
Энд нэг юм хөдөлсөн. Яасан бэ? Энд нэг юм хөдөлсөн. Яасан бэ? Simiesha. Estou salva. Procure um lugar seguro. Cuidado. Não pode ser. Pessoas vivas para mostrar o castelo de ninguém. Arvo! Pensamos ter perdido a fazenda, Lorde Sakai. Os mongóis pegaram sua chave para a armadura de Kosako? Não. Fique com ela. Se os mongóis vierem, não levarão nada de nós. Perdemos muitos dos nossos samurais.